Olá amigos, como estamos hoje? Eu estou muito bem, bem demais, como dizem aqui em Brasil. Um, hoje vamos a fazer um pequeno exercício, vamos fazer como um teste, porque já ouvimos todas as apresentações da, da, da nutrição e agora vamos a falar de do origem dos nutrientes nós temos eh, duas áreas de onde vêm os nutrientes temos a área do animal e também temos a área do das plantas a, a área vegetal de onde podem vir os nutrientes e vamos já fazer então ag agora eh, um pequeno eh, teste para ver vai dar. É, ver se vocês se lembram é, que é, que aprendimos até agora sobre o tema o que devemos de comer e quais são os nutrientes que nós precisamos vamos a é, trabalhar com uma tabela com uma tabela é, com uma tabela como esta aqui é, vamos a ter uma parte onde vamos a pôr os nutrientes depois vamos a marcar se estes nutrientes vêm do reino animal ou de, do reino vegetal. E uh, para saber, eh, para eh, poder diferenciar, vamos a marcar um zero quando uh, eh, o reino animal ou o vegetal não contém este nutriente e se contém pouco então vamos fazer uma cruz se tem uma quantidade mediana então vamos a a por dois cruzes e se tem uma quantidade muito alta então vamos a pôr três cruzes assim que vamos a começar então com os nutrientes vamos a ver se vocês ainda se lembram dos nutrientes que nós estudamos e, e que precisamos. Qual é o primeiro nutriente do que nós falamos? O primeiro nutriente, se é certo, é a proteína. Lembra-te que os, os gregos usavam esta palavra que significa primordial ou primeiro. Assim que sempre a gente pensava que a proteína é o mais importante, mas não podemos dizer que um nutriente é mais importante que outro, porque precisamos de todos, senão vamos a sofrer doenças. Depois estudamos o segundo nutriente, que foi, um, o, carbo, perdão, que foi o combustível do nosso corpo. E se já está dizendo isso, é o carboidrato. Depois temos o terceiro. Nutriente que tratamos e esse foi a gordura ou as gorduras. Depois vem os minerais, depois, depois vem as vitaminas, as enzimas e a, as fibras, e de, depois a água. Então temos oito diferentes nutrientes aqui. Agora o que queremos ver é quanto temos de cada um destes nutrientes, quantos encontramos no reino animal e quantos no reino vegetal. Então, vamos a começar com as proteínas. O reino animal tem proteína? Pois sim, sabemos que tem proteína e tem muita proteína. Vamos colocar três cruzes. Depois o reino vegetal tem proteína? Sim, tem proteína. Tem uma quantidade moderada de proteína. Não tem tanto como o reino animal, porque no reino vegetal temos muitas muitos vegetais que não têm muita proteína. Quase todo tem, mas não é muita. É uma quantidade regular. Depois vamos com os carboidratos. Isto é o nosso combustível, isso nos dá a força para trabalhar, para pensar, fazer qualquer coisa. Temos carboidratos no reino animal? Não, não temos nada, absolutamente zero. E por isso, se estamos comendo um bife grande para ter força, estamos equivocados, não nos vai dar muita força porque não tem carboidratos. Agora, temos carboidratos no reino vegetal? Sim, temos, e temos muitos. Aqui temos todos os cereais, e as batatas, e a batata doce, e, e tudo isso. E as frutas, que também têm muitos carboidratos. Então, vamos agora com as gorduras. Encontramos gorduras no reino animal? Sim, encontramos, e muitas. Porque, especialmente hoje, no nosso tempo, a carne e, e tudo contém muita gordura, hoje em dia, porque nós gostamos muito da gordura. Agora, temos gordura no reino vegetal? Sim, também temos, mas temos uma quantidade muito moderada o abacate tem um pouco mais as nozes e a castanha tem um pouco mais de gordura mas a alface e as, as folhas verdes que têm gordura e tem pouca gordura não é muita assim que temos uma quantidade pouca depois os minerais temos minerais no reino animal sim temos mas uma quantidade muito reduzida temos muito poucos minerais e por exemplo uh, temos lá a hemoglobina que contém ferro que já sabemos que é tóxico e uh, mas sim temos uma pouca quantidade de minerais no reino animal temos minerais no reino vegetal sim lá temos muitos minerais Agora, se você quer minerais, então há de comer vegetais, não carne, porque não tem minerais. Depois vai as, vão as vitaminas. Temos vitaminas no reino animal? Não, não temos, porque ah, alguns afirmam que se tem vitaminas, mas você não está comendo a carne cru, você não está usando a leite cru, já não se pode... É, já não se pode comprar nenhuma parte, toda a leite agora, todos os produtos é, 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 lácteos agora estão já é, é, pasteurizados. E isso é um processo de aquecimento e quando se aquece as vitaminas ficam destruídas. Assim que o reino animal não tem nada de vitaminas. Agora, o reino vegetal, sim, tem vitaminas e tem uma boa quantidade de vitaminas. Mas lembra-te que só tem vitaminas se estão cru, se estão cozinhados já, estão perdendo as vitaminas. Depois estamos, temos as enzimas. Temos enzimas no reino animal? Não, não temos. Temos zero vita, enzimas no reino eh, animal. Temos enzimas no reino vegetal? Temos ou não temos? Se temos, quanto temos, não é muito tampouco, temos uma quantidade regular de, de enzimas no eh, reino vegetal e também tem que estar cru os vegetais, porque senão aquecer eh, destrói as enzimas. Depois temos a fibra, temos fibra no reino animal, eu acho que lembramos que o reino animal tem zero fibra, não tem nada de fibra absoluto. O reino vegetal tem fibras? Ah, sim, já. tem muitas fibras. O reino vegetal está muito rico em fibras. Depois, o último nutriente que é a água, não vamos a evaluar isso agora porque não tem muita importância aqui porque a água que nós precisamos normalmente estamos bebendo, aunque se recebemos água com os nutrientes e mas isso também seria mais no reino vegetal que do reino animal. Mas não vamos a, a, a contar isso agora. Então vamos agora. É, temos as proteínas aqui temos no reino animal temos muita vitamina e proteína e no reino vegetal temos uma quantidade regular de proteínas que é o que queremos que é melhor muita é, é, proteína ou ou uma quantidade regular de proteína que é melhor pois sim é melhor uma é, quantidade regular de proteínas que encontramos no reino vegetal. Então, aqui nesta categoria das proteínas, o reino vegetal é o ganador, porque não queremos muito, não queremos excesso, queremos uma regular quantidade de proteínas. Depois, os carboidratos, bom, bom isso é fácil, porque no reino animal não temos nada então o reino vegetal logicamente vai ganhar, assim que aqui também o ganador é o reino vegetal. depois vão as gorduras. no reino animal temos muita gordura. agora que queremos muita ou pouca gordura? pois queremos pouca gordura. então aqui também o reino Vegetal é o ganador. Vamos com os minerais. Queremos pouca quantidade de minerais ou queremos muitos, muitos vegetais, minerais? Bom, é certo queremos muitos minerais, porque precisamos de muitos minerais. Nós temos mais de 110, de 15 diferentes minerais dentro do nosso corpo e precisamos isso e então aqui também o ganhador é o reino vegetal está perdendo mais uma vez o reino animal as vitaminas e uh, é fácil porque não temos no reino animal enzimas a mesma coisa não temos no reino animal e a fibra é igual, não temos no reino vegetal. Então, agora alguém pode explicar-me por que nós estamos eh, castigando aos nossos filhos para que eles eles, podem, eh, para eles começar a comer produtos de animal para eles comer. Eh, por exemplo eh, a carne, o queijo ou o, o, o frango, nós estamos obrigando os meninos, porque eles, muitos deles não querem ao começo, não gosta porque não, Deus não fez isso para eh, nossa alimentação, para, eh, para comer. Então, não temos nem, nenhuma escusa do ponto de vista eh, nutricional, não temos nenhuma escusa para comer produtos de animal. Só que uma vez uma eh, irmã estava dizendo: eh, Não, não temos escusa, mas estão muito gostosos. Bom, se você ainda tem o ou uh, as papilas gostativas, e se assim, o, o gosto a, a, ainda tem é, é, pervertido, então sim é gostoso. Mas para mim, que já tenho mais de 30 anos de não comer carne, ou frango, ou, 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 ou produtos de animal, para mim já não é gostoso, para mim já é, é como chama, como repugnante, é, comendo é, ou só pensar no comer é, de, de produtos animais assim que sabemos claramente que não precisamos os produtos de animal para ter uma é, nutrição completa mas sim precisamos do reino vegetal para obter bons nutrientes e aquelas pessoas que não, estão, não gostam de comer nem frutas nem vegetais, só gostam de comer eh, produtos refinados e carne e hambúrguer e, e frango e todas estas coisas. Então, este tipo de pessoas nunca vão ter uma boa saúde, sempre vão estar doentes. E este é um dos grandes problemas da nossa sociedade hoje em dia, que estamos eh, nós temos afastados. É tão distante da, do ideal da nutrição, da nutrição inicial que Deus escolheu para nós que uh, hoje em dia já para nós voltar à dieta original é muito difícil. Mas se podemos, e uh, temos de fazer um esforço para voltar a esta este tipo de alimentação, porque só assim podemos estar saudável e servir a Deus e ao nosso próximo e, ao, e aos, aos nossos uh, amados familiares. Se queremos servir a eles e não ser um problema para eles por estar doentes, então temos de voltar a uma nutrição baseada em plantas e não em animais. Bom, amigo, eu espero que aprendeu agora eh, finalmente o que nós precisamos comer e ah, vou despedir-me aqui porque já acabamos com ah, as palestras de nutrição e ah, espero que você pode implementar, implementar eh, as, e faz, fazer as mudanças necessárias. Para estar de melhor saúde. Que Deus te abençoe e até a próxima.